Gente, eu recebo algumas perguntas como: poxa, Enoque, será que a minha energia é suficiente para rodar? Eu só tenho energia monofásica. Outros perguntam assim: poxa, Enoque, quanto que eu vou gastar na minha irrigação? Qual que é a média hoje de custo? Bom, eu vou responder algumas dessas perguntas para vocês. Gente, hoje, 28 de dezembro, ano acabando, né? Olha aqui, estamos na bonita cidade de Buenópolis, Minas, gente. Uma montanha bonita. Estamos indo atender um cliente na região aqui. Gente, é uma cidade bacana, muito arborizada. Olha isso aí. Isso aqui já é em torno da cidade, ó. Montanha aqui, coisa realmente linda, viu? Quem não conhece aí, ó, Nortão de Minas Gerais. Bacana demais. Mas, gente, respondendo uma pergunta que nesses últimos 2 meses, eu acho que foi uma das que eu mais recebi, tanto no direct quanto lá no canal. Seguinte, tem energia monofásica. Todo mundo acha que irrigação se faz... Todo mundo não, algumas pessoas, tá? Que tem que ter uma energia trifásica, porque minha energia é fraca, é só monofásica. Pessoal, tem como eu fazer irrigação, claro, menores, né? Com energia monofásica. Eu vou passar uma regrinha aqui que vai atender 90% dos casos, tá? Que é o seguinte: para cada 1 hectare de irrigação, em média, a gente precisa de 2 cavalos de potência. Pronto. Então, se eu tenho uma bomba de 5 cavalos, ela é para atender aí algo em torno de 2 hectares e meio. Se a área é bem plana, eu consigo irrigar até 4. Mas, por via da regra, eu vou usar 2 hectares e meio. Enoque, eu tenho uma bomba de 10 cavalos. Pronto. Vamos irrigar 5 hectares tranquilo. Se a área for plana, aumenta disso. Tá bom, Enoque. Eu tenho uma bomba de 10 cavalos. Quanto que eu preciso de energia? A regrinha que eu tenho ensinado para vocês é: 1 cavalo para cada 1 kVA do seu transformador. Então, o tipo de energia sua, se é monofásico, trifásico, não é tão relevante para a área pequena, tá? Mesmo aqueles que falam: poxa, Enoque, você me desanimou, que você falou da luz para todos lá, meu transformador é 5 kVA. Gente, se é 5 kVA, na teoria, suporta uma bomba de até 5 CV. Então, dá para você irrigar aí 2 hectares e meia, 3 hectares, e tá tudo certo. É o que consegue, tá? Lembrando, né? Se você ligar a bomba, ligar um chuveiro potente, vai cair, vai desarmar o disjuntor, tá? Eu tô considerando só a questão da irrigação naquele momento funcionando e coisas pequenas, né? Luz, geladeira, coisas leves, tá bom? Então, esse é o primeiro modelo que eu queria falar com você. Segundo, Enoque, tem diferença de preço monofásico para trifásico? Tem gente que acha que o trifásico é muito, muito mais barato em questões financeiras, gente. Quando a gente está falando de baixas potências, ou seja, um trifásico de 45 kVA, de 75 kVA para baixo, o regime de tarifação é o mesmo, tá? Então, tanto faz, você vai pagar de energia em um e outro, ok? Agora, a rede trifásica, ela é uma rede mais estável, os motores ficam mais baratos, né? E por aí vai. Então, assim, os monofásicos, eles limitam a potência da sua irrigação. Não quer dizer que é ruim, mas é isso que eles colocam. Enoque, que eu preciso saber? Como é que eu identifico no transformador? Gente, olha que legal. São para responder perguntas como essa e tantas outras que têm surgindo que a gente criou o método Irriga Brasil. Você, pequeno produtor, que quer, tem um sonho de montar sua irrigação, mas poxa, eu não quero projeto, eu tô com muita dúvida. Olha só, eu quero te apresentar o método Irriga Brasil. Uma solução prática, simples e rápida para você ter conhecimento e montar a sua própria irrigação. Quer saber mais? Clica no link aqui. Esse método, gente, esse cliente que eu estou indo aqui hoje, ele participa desse método. E assim, abriu muito a mente dele. Ele falou: poxa, Enoque, realmente muita coisa que eu poderia fazer errado, eu não fiz. E, gente, bom, não sei que dia que esse vídeo vai ao ar, tá? Mas até o dia 31 tem promoção rolando. Se você pegou, vai pegar um preço mais em conta. Se não, vai pegar o preço normal do método Irriga Brasil. Mas eu vou dizer o seguinte: só uma informação como essa que eu te passei, tantas outras que estão lá disponíveis, eu fiz uma sequência, né, para ensinar você, pequeno produtor,
que você precisa saber para montar a sua irrigação de forma simples, barata, econômica e a mais importante de todas, uma irrigação assertiva, direta ao ponto, que vai resolver realmente o seu problema, tá bom? Então você vai clicar aqui no link e vai lá conhecer o nosso método Irriga Brasil e realmente tirar todas as suas dúvidas. Lá tem muito conteúdo, né, prático, focado em você que quer montar a sua irrigação. Um forte abraço.